Oh, tem um totem aqui, mano. Não. Não chega. Eu não queria cair, mano. Caralho, por que que minha Kay escorregou, velho? Isso. Pera, é esse portão que tá aberto. Ih, rapaz. Ah. Ah. Galera. Ele não tinha me visto na escada, mano. Nunca mais me acho, mano. O celular não é compatível. É isso, é embot! É embot! Que isso, Trickster? Que risada dele, mano. Calma, calma.
Nossa senhora. O ângulo, mano. Para ver mina cheque, né? Não, Pig, não, tu não fez isso. Só foge que eu tô na hatch. Let's go, mano! Caramba, isso. Ah, tu joga com... Tu usa 6 mil de DPI, né, mano? Que... Mano, mas... Pra... Em cada câmera que eu coloco, tá acontecendo algo pior. Bora lá, bora lá, velho. Por favor, Clary. A sorte do Santarel! A sorte do Santarel! Vamos, velho! Não... Olha, ele adotou o Gen da Man, né, mano? Amigo do céu! Meu Deus! Mano, ele tá dando mind game sem pallet, velho. Ligou meu Adrena. Amigo. Amigo. Boa. Escutou o portão. Meu Deus, ele errou tudo. Meu Deus, esse cara erra muito foda. O Dracarys está abrindo um baú, mano. Vem, enfermeira. Blink Kina imediatamente. Competitivo.